O projeto Verão Show recebe nesse domingo, a partir das 20 horas, mais um show na Praça Rui Barbosa, dessa vez com a cantora Carmen Duben. Em parceria com a Corsã, o projeto Verão Show, no mês de março, terá diversas atrações, uma a cada final de semana. Não perca, venha para a Praça Rui Barbosa curtir esse show com a sua família. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.